Salve, salve, patriotas. Amigos, o TSE formou maioria para condenar o presidente Bolsonaro e o general Braga Neto nesta terça-feira, dia 31, pela acusação de abuso de poder político e econômico por terem supostamente utilizado dois eventos oficiais do bicentenário da independência no dia 7 de setembro de 2022. Com essa condenação, Braga Neto se torna inelegível até 2030, impedindo assim uma provável candidatura do general em 2014. Então, pessoal, se houve ou não houve abuso, se está havendo ou não uma perseguição, né, ao presidente Bolsonaro, eu não sei, né? Cada um tem a sua opinião, tem o seu pensamento sobre isso. Agora, o que eu sei e o que muitos brasileiros sabem é que o povo apoia e vai continuar apoiando Bolsonaro. Já está mais do que claro isso, só eles que não viram ainda e não querem ver. Se vão deixar ele, né, o Bolsonaro, inelegível até 2030, 2040, 2050, não importa. Ele já cumpriu a função dele, pessoal. Bolsonaro já cumpriu a função dele, que foi o quê? Foi acordar o povo e criar várias lideranças. E quem ele indicar será o candidato que o povo vai apoiar. O pessoal tá achando, né, que vamos deixar Bolsonaro inelegível. Assim ele não vem candidato, assim a direita não tem chance de fazer um bom candidato, fazer alguém que realmente possa ganhar a eleição. O pessoal está viajando. Nós queremos Bolsonaro candidato? Queremos. Mas se não for ele, vai ser quem ele indicar, quem ele vai estar apoiando, e vai ser esse candidato que o povo vai em massa votar nele. Eles não entenderam isso ainda. Aí eles ficam perseguindo, né? Alguns dizem que está havendo perseguição, ficam inventando. Histórias aí, inventando crimes para poder continuar condenando ele, para continuar aumentando, se for o caso, a inelegibilidade dele. Isso aí não adianta. A parte dele, ele já fez, que foi acordar o povo. O povo acordou e o povo está caminhando junto para o bem do Brasil, para livrar o Brasil dessa esquerda, entendeu? Muitos que fizeram L, o pessoal que fez o L, já está vendo a besteira que fez, entendeu? E estão arrependidos e não vão ser enganados novamente na próxima eleição, não, pessoal. Entendeu? Podem condenar, podem tornar, deixar o cara inelegível até o ano de 3 mil que for. A função dele, ele já fez, que foi acordar o povo. E o povo está bem acordado. Certo? Muito obrigado, pessoal, pela presença de todos vocês. Não se esqueçam de ativar o sininho para estar recebendo notificação dos próximos vídeos. Nos ajudem na nossa meta dos 10 mil inscritos, na meta dos 10K. E até o próximo vídeo.